Olá, gente, ouvintes. Estamos nesse novo formato de podcast, que quem fala é o Johnny Salaberg. E aqui quem fala é o Fabiano Lodi. Somos artistas orientadores de teatro da Leste 1 e estamos em orientação com os equipamentos Adelfa Figueiredo e Casa de Cultura São Mateus. Estamos chegando nessa semana, agora nesse formato em áudio, em podcast, porque já estamos nos aproximando do final do processo, estamos trabalhando coisas bem interessantes e a gente espera poder compartilhar esse material que está sendo trabalhado com vocês na mostra oficial do Vocacional, um compartilhamento aberto. Para quem quiser acompanhar, o que a gente está trabalhando, a gente soltou alguns vídeos em algumas semanas, umas 4 ou 5 semanas atrás. Vídeos que mostram trechos de processos que a gente está trabalhando. E nós temos uma data, né, Johnny? O festival vai acontecer na primeira quinzena de novembro, né? São vários dias, o programa como um todo vai participar, né, os grupos e as turmas, e nós vamos apresentar e compartilhar esse processo que nós estamos orientando no dia 9 de novembro, às 4 da tarde, a partir das 4 da tarde. Então, assim, nos próximos podcasts, nós também vamos trazer mais informações mais detalhadas, como acessar o link e tudo mais, porque isso ainda está em elaboração. A gente está organizando ainda esses detalhes. Mas a data já salvem aí na agenda de vocês, para vocês acompanharem, o resultado artístico desse processo que a gente está, desenvolvendo. Como o Johnny falou, tem vários registros, né, que nós publicamos aí no YouTube, que nós publicamos no Instagram da nossa equipe Leste 1, que é @leste1vocacional. Então, lá no IGTV tem as séries, né? Tem as séries do Johnny, aí tem as séries do Fabiano, tem as séries das outras artistas orientadoras e artistas orientadores da equipe, em todas as linguagens que nós temos no programa. Então, vocês podem seguir nos acompanhando por lá. E aí, a ideia aqui também é compartilhar um pouco na fala, né? Trazer nessa conversa um pouco desse relato de experiência artístico-pedagógica que a gente vem experimentando lá, né, Johnny? A gente está trabalhando com manchetes de jornais, notícias de jornais, notícias antigas, notícias recentes, notícias engraçadas, bizarras, notícias tristes. E através dessas notícias de jornais, a gente está trabalhando a narrativa, né, com composições de cenas. Nesse novo formato, nesse novo ano, a gente está experimentando como que a gente pode trabalhar essas cenas, essas notícias de jornal com composição cênica através do vídeo. O que nos é possível fazer neste momento? A gente está trabalhando muito a palavra, o texto, como que a narrativa se desenrola, mas também como que a gente consegue compor esteticamente, no vídeo, na tela do celular, e como que a gente consegue também se relacionar com isso. Tanto os vocacionados fazendo as cenas, quanto a gente como espectador, né, como público que está assistindo essas cenas manchete. Então a gente, como o Fabiano disse, a gente fez alguns relatos e alguns vídeos anteriores que a gente postou no canal da equipe, no YouTube, e agora a gente vai vir trazendo mais esses relatos através da voz, para que a gente deixe esse compartilhamento, nessa surpresa para o dia 9 de novembro, quando a gente for compartilhar. Lembrando que o dia 9 é o nosso dia, mas todas as outras equipes, todos os outros grupos terão também um dia. Esses dias vão ser compartilhados em breve através do blog do Vocacional. Então, se quiser acompanhar também os outros processos, ou até saber também das outras orientações, os processos estão sendo divulgados através especificamente do blog do Vocacional, por conta do período eleitoral. Então, nessa primeira quinzena de novembro, vai ter um grande festival online com diversos horários e diversos dias de todas as linguagens, né? Teatro, dança, artes visuais, música e literatura. E acho que tem uma contribuição aí que é parte do nosso trabalho, né, Johnny, como artistas orientadores. A gente conversou sobre isso num outro encontro, que é sobre essa investigação que é nova para todos nós e todas nós, artistas, que são esses procedimentos criativos, remotos, né, usando
a internet, usando os dispositivos eletrônicos e os aplicativos, com os efeitos, vamos chamar assim, né, que eles têm, e que podem gerar, o que a gente, no nosso processo, está chamando das atmosferas cênicas, de uma forma de tentar aproximar o máximo que é possível, mas sem essa pretensão também de criar uma outra coisa nova, não é nada disso, mas é de tentar aproximar o máximo que dá essa experiência do teatro presencial, da relação que a gente estabelece entre nós como elenco, artistas e público, né, audiência. Então, a nossa tentativa também tem sido essa pesquisa, assim, de exercícios práticos, né, para fazer com o próprio corpo, né, exercícios corporais e vocais, como preparação, e exercícios de composição, né, que são essas criações que tomam emprestadas coisas de muitas linguagens, artísticas ou não, né, a linguagem da internet, né, que acabam sendo estabelecidas assim, pela prática cotidiana das pessoas nesse ambiente. Então, isso também a gente tem tentado trazer para a nossa criação como uma forma de, acho que, entender o nosso processo, entender o momento, mas também de contribuir assim, publicamente, como uma possibilidade de troca de informação, de troca de possibilidade, para que quem está aí agora, que é artista ou que quer se experimentar numa linguagem artística, possa ter uma referência para começar um trabalho, ou para trocar, né, o trabalho, para reinventar o seu trabalho. Acho que esse ponto é muito importante, assim, né, porque esse é um momento que realmente é um estado de espera e recolhimento, mas o nosso estado criativo não espera, né? O nosso anseio assim, de criação, ele não espera a pandemia passar. Então, a gente tem procurado soluções que são possíveis agora. E que também não sabemos as respostas, né? A gente, como artistas orientadores, tenho certeza que a maioria nunca esteve nessa experiência de aula remota durante muito tempo. Então, como que é, principalmente na linguagem do teatro, fazer pela tela do celular? Também há uma reinvenção de toda a experiência, de todos os artistas orientadores que, sei lá, dá aula há anos, mas que nesse 2020 teve que se reinventar, porque é uma coisa nova para todo mundo, né? Exato, exato. Para artista e para público, né? Nós, quando somos Sim. público, também tem esse reaprender, se reposicionar como audiência, como que você assiste, como é a recepção do material artístico, né? Então, acho que isso fica como também uma expectativa, um convite e expectativa para que vocês estejam com a gente nesse nosso dia que já está marcado, que é o 9 de novembro, para vocês também estarem conosco e darem esse feedback sobre como chega para vocês essas nossas tentativas conjuntas de instaurar um processo artístico, pedagógico, remotamente, pela internet. Então é isso, galera. Até o dia 9 de novembro, os materiais serão exibidos através do formato de áudio. Lembrando que os materiais sempre são postados no blog do Vocacional. O link do blog está na descrição dessa postagem. E é isso. Então a gente se encontra na semana que vem, galera. Até lá. Até lá.